conforto e da saúde é aqui na Companhia do Sono, da Florence Garcon, número 180. Eu não tenho dúvidas disso, gente. Porque aqui a gente vai buscar bem-estar, não é, Deia? Verdade. Não é simplesmente uma compra, não é? Verdade. Aqui tu compra bem-estar, compra mais saúde, não é? E compra principalmente soluções. Não, é só a gente ver, isso... assim, ó, o alto astral da Deia. Porque boa, ela, né, dorme no Companhia do Sono. Claro! Pra acordar bem, reestabelecida. E a gente, quando compra aqui, claro que a gente leva um pouquinho disso pra casa da gente, porque isso é super importante pra gente enfrentar os problemas do dia a dia. E hoje, na Companhia do Sono, a gente tem um produto bacanérrimo pra mostrar pra vocês, que é esse, é um 3 em 1, a gente pode chamar? Na verdade, é essa peça linda, diga-se de passagem, que na verdade parece um box convencional, mas tem baú, tem uma cama auxiliar que levanta e vira uma cama de casal. Então, e na pode verdade, ser também uma cama auxiliar para uma segunda pessoa, não é? Com certeza, porque a gente pode, depois o Flávio vai mostrar tudo nas imagens, a gente pode levantar, usar duas, claro, camas de solteiro, por exemplo, para um quarto de hóspedes, para um quarto de solteiro, para onde vem as amigas, para quarto de bebê, para as vovós um casal não dormirem que no não chão. Tem muito espaço em casa. Sem dúvida. Tem um apartamento pequeno que está começando e não tem muito espaço. Verdade, nós pode poderíamos usar umas almofadas, aqui atrás e ia ficar, inclusive, bem. Não ia ficar legal? Com certeza. E à noite levanta uma, claro, cama, faz a cama de casal. Não, e uma cama extremamente confortável. Gente, nós estamos sentadas aqui, a vontade que dá é de deitar e ficar. É verdade, porque assim, ó, lembrando que os colchões que a gente vai usar aqui em cima são também da Companhia do Sono e também personalizáveis. Claro. Então a gente pode usar todas as os confortos, densidade progressiva, magnetoterapia. De cada um, exatamente, né? Quem vai dormir, é tudo personalizado. Pois é, e agora é uma boa época pra gente mostrar essa sugestão aqui, porque é uma época que começa a praia, não é? A verdade. Gente tá preparando a casa da praia, não adianta casa de praia sem hóspede, sem visita, não, não sem é casa de e praia. E a gente sempre precisa de um lugar pra mais um e bem acomodado, né? Isso é uma boa solução também na com praia, de usar como um sofá, botar uns almofadões, uma cobertura e depois fazer cama, não é? É que na verdade também otimiza espaço e como essa cama, ela tem um baú, também guarda todas as cobertas, tem mil e uma utilidades. Tá, eu quero saber, Deia, se aquele nosso cardápio de travesseiros está aí a mil. Sim, a mil. Antirrugas. Verdade. Todos eles com terapias, melhora gente, a circulação sanguínea, deixa a gente mais bonita. Não, sem... E a gente gasta em tanta bobagem, não é? Verdade. Que às vezes tu gasta fortunas numa roupa pra ficar melhor. E o que deixa a gente melhor, gente, a gente tá com a expressão descansada. É verdade. Não tem roupa linda que fique bem numa pessoa que não tá com a expressão descansada. Então nós estamos esperando você aqui na Companhia do Sono. Mas é a da Florence Gartua, número 180, porque aqui você encontra a Deia, que dá toda a orientação, que tem uma experiência, assim, enorme com colchões. Afinal, a gente se conheceu é com verdade. Colchões, não é, Deia? Nos conhecemos praticamente deitadas, é, né, amiga? Bem acomodadas. Não, olha, ela não é o máximo, gente. E ela fica aqui na Florence Gartua, número 180. Nós esperamos vocês aqui. É uma boa época para pedir até pro maridinho um colchão de Natal novíssimo para começar o ano bem, não isso é? Isso aí, esperamos queremos vocês. Queremos todo mundo aqui.